Meu bem querer. Olá você que acompanha o programa Rota da Notícia aqui pela TV Augusto Gente. Estamos na praça principal da cidade de Mirangaba, ao lado do nosso querido prefeito Disseu, para ele falar um pouco sobre essa tradição fogueira de Ramo dos Ribeiros. Então, prefeito, fale, nos conte aqui como é essa tradição centenária dos Ribeiros. Na verdade começou com meu bisavô, né? O Benedito Ribeiro, que fez uma promessa e ele cumpria sempre fazer a fogueira na porta da igreja São João. Depois teve um período que estava proibido, aí ele puxou a fogueira para a porta da família, da casa da família. E até hoje nós estamos seguindo. Já passou pelo meu tio Vicente Ribeiro e a gente agora assumiu. Então é algo que era tradicional, familiar e hoje virou a tradição da cidade de Mirangaba. É verdade, eu percebi que o senhor é bom de espada, sua espada é forte. Os meninos aqui é uma tradição também, né? Percebemos que aqui a tradição é segurar na espada e não soltar para que não haja nenhum problema com o pessoal curtindo. É verdade. Aqui a gente não permite, porque nós não fazemos guerra de espada, a gente faz apresentação. Afinal de contas, o público vem para Mirangaba também nesse dia assistir essas apresentações da espada na fogueira de ramo. Então Mirangaba cada vez mais cresce essa tradição e a gente sempre com responsabilidade fazemos isso acontecer aqui. E como você falou, a espada, a gente segura e a minha espada é quente. Você viu, ela saindo até fogo, né? É verdade, outra coisa, prefeito, que a gente estava vendo, observando, a fogueira de ramo caiu, as meninadas, todo mundo correndo, pegando, sem ter que se preocupar com o fogo da espada, né? Você sempre segurando pra cima, pra não atingir as pessoas. É verdade, a população sempre vai buscar os prêmios e a gente tem sempre esse cuidado de não deixar atingir ninguém. Então é algo que é cultural e precisamos cada vez mais fortalecer essa cultura de Mirangaba. É verdade, e outra tradição aqui é o pau de sebo. Eu percebi que o senhor é bom de espada e o senhor é bom também pra subir no pau de sebo. Não, essa parte aí eu não, só posso organizar. Mas a galera que sobe no pau de sebo, eu não. Mas esse pau de sebo tem nome, é o pau de sebo do Disseu? Não, é do pau de sebo de Edson, meu irmão. Então que maravilha, então parabenizar o senhor pela essa organização maravilhosa. E agora é só curtir. Iniciamos aí o Grande São João e Mirangaba não é diferente, com grandes tradições, né, aqui na cidade e as atrações ímpar. Com certeza, hoje aqui é só um esquenta do São João. Daqui a pouco nós teremos apresentações de grandes bandas lá na praça principal de eventos da cidade. Então vocês que estão nos acompanhando através de Augusto Gente, vem que ainda dá tempo curtir São João e Mirangaba. Esse é nosso prefeito Disseu Mendes, viu, Al? Olha só, e aqui não é só Disseu, viu, Al? Vou pegar esse menino aqui, tá com um caneco na mão enorme. Então, lindão, que maravilha aqui essa tradição, fogueira de ramo na cidade de Mirangaba. Você sabe pegar na espada? Ele, então. Só se você tem coragem de pegar na espada de Disseu, não? Pega não. Como é seu nome, lindinho? Franklin. Ai, meu Deus, ele não pega na espada de Disseu não, viu, Al? Olha só, aqui tem um que eu... Uai, esse aqui eu percebi. Você tava trocando espada com o Disseu. Toda hora você pegava na de Disseu. Não de Disseu não, na minha mesmo. Era sua aquela? Aquela era minha, bebê. Pelo tamanho eu achava que era de Quer Disseu. ver como é? Meu Deus do céu, que homem. Esse aqui também, Al, tava segurando firme, então, lindão. Parabenizar vocês, né, por esse dia tão especial, o centenário, né, da fogueira de ramo dos Ribeiros. E você é bom de espada também. Porra, a gente tem que soltar a espada todo ano, desde guri a gente solta. Aí a tradição é pegar e segurar. É pegar e segurar até o final. Eu percebi que você pegou na de Disseu e ficou pra cima. Porque você gostou também, né? Adoro! Eita, que maravilha, viu, Al? Então, lindinho, nesse tradicional fogueira de ramo dos Ribeiros, você também aqui presente, você conseguiu pegar na espada de Disseu? Como é a conversa, homem? Você conseguiu pegar na espada de Disseu? Disseu pega a espada dele e eu só tô bebendo minha cerveja. Eita, que maravilha, mas pelo seu tamanho achar que você aguentava pegar na dele. Rapaz, nessas coisas eu sou muito fraco. Então, lindão, você tem perfil de quem pega na espada. Você consegue pegar na espada de Disseu e soltar?
Nunca na vida. Então você pega e segura. Jamais. Que maravilha, esse aqui eu acho que segura. Então, Lindinho, parabenizar nosso querido prefeito de Seu por realizar, né? Já é tradição essa fogueira de Ramos dos Ribeiros. O senhor faz parte da família Ribeiro? Não. Não, né? Mas o senhor... Dos Dunga. Dos É Dunga. muito diferente. Se ela não sabe o que é Dunga, Dunga é aquele que chegou perto da Laela. quase mais ou menos isso. Então, Lindão, mas pelo jeito o senhor consegue pegar na de Seu também. Lá! Fazer mais uns aqui pra gente. Que maravilha, viu, Al? Olha só o perfil desse homem aqui. Olha que sorriso, Al, sorriso mais lindo. Então, Lindinho, que maravilha nessa tradição fogueira de Ramos dos Ribeiros. E vocês aqui comemorando, curtindo, né? Mirangaba tá de parabéns. Muito de parabéns e ano que vem nós estamos aqui de novo com essa grande festa que agora é um sucesso total. É verdade. Como é seu nome, Lindinho? Ratinho. Como? Ratinho. Ratinho. Sabe olha o sorriso do Ratinho, Al. E eu vou pra cá. Eita! Ai, meu Deus, licença, viu, lindona? Então, lindão, você também faz parte da família Ribeiro? Fazemos parte. Eita, que maravilha! Eu tava observando assim que a espada de Disseu é grande. A sua é grande também? 80% grande. Ai, meu Deus, que maravilha! Como é seu nome? Daniel. Daniel, que é de Disseu, é primo? Sou primo de segundo grau. Minha mãe que é prima dele de primeiro. Ai, que grau você tem, viu? Esse é o grau. Minha esposa. É sua esposa. Então, lindona, como é que faz pra sustentar um homem desse tamanho? Oi? Como é que faz pra sustentar um homem desse tamanho? Muito trabalho. Muito trabalho, né? Vem cá, você faz parte da família Ribeiro. Agora eu faço. Agora já faz, né? Será que não tem nenhum solteirão pra me entrar nessa família? Ali, ó, ali, ó. Vou entrar. Oi, lindão. Casados, são solteiros, têm duas casas, dinheiro caminha. Eita, homem lindo, Al. Então, lindão, que maravilha dessa tradição fogueira de Ramos dos Ribeiros. Você faz parte da família Ribeiro ou são amigos? Eu sou de Taquarindi. Ah, você tá Guarandi, né? Tô só curtindo hoje aqui, mais a esposa. E aí você viu o tamanho da espada de Disseu? Ah, é grande, né? Você tem coragem de pegar? Não. Eu não. Maravilha, então, lindona, e você também aqui ao lado do esposo, curtindo essa grande tradição fogueira de ramo. Eu disse João Sapiragaba. São Salvador. Ai, meu Deus do céu, que maravilha, Al. Vamos entrar nessa farmácia, Al, ver se tem remédio. Olha só, o nosso vice-prefeito. Nosso vice-prefeito aqui também curtindo, ai. Então, meu vice, a gente estava... Licença aí, lindão. Eu percebi que Disseu é bom de espada. E o senhor também sabe pegar na espada? Olha, boa noite, amiga. Eu tô participando agora, chegando agora, rapaz. Infelizmente eu tô meio querendo gripar, até gostar mais um pouco. Mas, graças a Deus, a festa tá bonita. Eu tô feliz, parece que vou até melhorar com o clima que tá aqui, né? Não tá chovendo, tá tranquilo. Espero que continue assim pra gente ficar muito mais. Porque, assim, a vontade da gente tá no meio do povão. Mas quando Deus não quer, a gente tem que respeitar. É verdade. Mas o forró tá tão bom que não vou por agora não, viu? Vou tentar reagir. É verdade. Como já é tradição centenária, né, da fogueira dos Ribeiros, o senhor já se arriscou a pegar na espada, não? Ah, rapaz, eu tenho medo de espada. Que medo, hein? E a de Disseu que é grande. Tô fora. Esse é o nosso vice-prefeito, Al. Com medo da espada do nosso parceiro. Ai, o prefeito Disseu. Oi, lindão, tudo bom? Tudo na paz, graças a Deus. Que maravilha nessa tradição fogueira de Ramos dos Ribeiros. Você faz parte da família Ribeiros ou é seu amigo? Sou amigo, trabalho com o Disseu, um amigo de muitos anos, né? Graças a Deus. Sempre estou aqui participando todos os anos. É isso aí. Isso é uma tradição que vem da família lá de atrás. E é isso aí, estamos aqui prestigiando. Mas vem cá, você se arrisca a pegar na de Disseu? Não. Que maravilha, viu? Olha só, vamos ficando por aqui com as imagens de Augusto Silva, Luiz Atomei para a TV Augusto Gente.